Olá, eu sou a Carolina e hoje vamos falar de Mobile Learning Applications Usability. Ora, em jeito de introdução, podemos começar por analisar alguns gráficos. Como podemos ver, desde o período de 2009 até 2018, esse número aumentou cerca de 50%. Indo ao encontro do primeiro gráfico, este segundo mostra que, para além de 50% das vezes as pessoas acederem a conteúdos web através de smartphones em 2018, também 4% desses acessos foram feitos através de tablets, o que nos diz que os dispositivos móveis representam cerca de 56% do total de acessos. Em relação a este terceiro gráfico, conseguimos ver que as faixas etárias mais baixas são aquelas que despendem mais tempo a interagir com aplicações móveis. Ora, sendo que as faixas etárias mais baixas são aquelas que também estão mais predispostas a aprender coisas novas, achamos que utilizar aplicações móveis para ensinar, para aprender, será uma boa estratégia. O último gráfico mostra que a categoria com mais aplicações na Google Play é precisamente a da educação, pelo que achamos que será sempre uma mais-valia apostar neste tipo de aplicações para a aprendizagem. O que é então Mobile Learning Applications? Mobile Learning Applications é um sistema e-learning que ultrapassa os constrangimentos geográficos do espaço e do tempo, de modo a facilitar experiências educativas. Por outras palavras, é a fusão entre a tecnologia móvel e a pedagogia. Peter Brzezinski, em Course Delivery Systems for the Virtual University, apresentou 4 componentes do sistema e-learning: apresentação, atividades, comunicação e administração. A apresentação refere-se às funções que estão relacionadas com a entrega de materiais e conteúdos. Por sua vez, as atividades referem-se às atividades que os alunos têm de realizar no âmbito da aprendizagem. A comunicação está relacionada com as interações entre alunos e professores. E a administração refere-se às atividades de gestão relacionadas com o registro, gravação de dados, de conteúdo, etc. Deegan and Rothwell, em 2010, apresentou 5 categorias diferentes para classificar Mobile Learning Applications tendo em conta a sua aplicabilidade. Uma aplicação cujo intuito seja de ser utilizada para registrar cursos, visualizar notas, retirar conteúdo, entre outros, encaixa-se na categoria de Learning Management. Por outro lado, uma aplicação móvel que tenha o intuito de ser utilizada para suportar uma aprendizagem tradicional e, por assim dizer, uma comunicação mais direta entre o professor e o aluno, encaixa-se na categoria de Support e V-Learning. A categoria Content Based pressupõe a utilização da aplicação móvel para visualizar vídeos e gravações. Por outro lado, uma aplicação móvel que utiliza suas propriedades físicas e características do telemóvel para personalizar a informação para o utilizador encaixa-se na categoria de context-based. Por fim, temos a categoria de collaborative, que implica a utilização de uma aplicação móvel para que o utilizador possa se tornar um aluno ativo e aprender de forma não passiva, por exemplo, participando num fórum. Implementar uma Mobile Learning Applications apresenta vários desafios. Os desafios podem ser desde tecnológicos a pedagógicos e de usabilidade. A existência destes desafios é a razão principal pela qual nós devemos testar a aplicação enquanto estamos a conceber. Giazemi Avavola, em Meeting the Challenge in Evaluating Mobile Learning, a Three-Level Evaluation Framework, afirma que uma avaliação deve ser feita constantemente e continuamente durante o processo de desenvolvimento e que deve ser feita a 3 níveis diferentes, o nível MISO, MESO e MACRO. O nível MISO refere-se à avaliação a nível da usabilidade da aplicação, enquanto que o nível MESO refere-se ao valor educacional que a aplicação transparece. Por fim, o nível MACRO tem a ver com o facto de se a aplicação se consegue integrar num contexto educacional existente. Caso contrário, não faz sentido a existência do mesmo em primeiro lugar. Tendo em conta o nosso tema, importa especificar o que é a usabilidade. Ora, a usabilidade tem a ver com o facto de, ao interagir com uma aplicação, o utilizador conseguir desempenhar um objetivo de forma eficiente, eficaz e com satisfação para o mesmo. Quanto à User Experience, embora a maioria das pessoas achem que é a mesma coisa que usabilidade, não tem nada a ver. Tal como o próprio nome indica, a User Experience tem a ver com as emoções da pessoa quando está a interagir com uma aplicação. Por exemplo,
se a mesma simpatiza com a interface e se revê na mesma. As pesquisas relacionadas com este tema remontam já ao ano de 1999, mas conseguimos apenas encontrar dados a partir do ano 2000. Ora, a usabilidade na M-Learning divide-se em dois períodos. O primeiro ocorreu entre o ano 2000 e 2006 e tinha mais a ver com aspectos técnicos da User Experience. No ano 2000, LOR, indo ao encontro da definição de usabilidade, propõe uma forma de medir a eficácia, eficiência e satisfação do utilizador ao atingir um objetivo quando o mesmo interage com uma interface de learning. Segundo este autor, a eficácia era medida pelo facto de o utilizador interpretar corretamente, ou não, as instruções presentes na interface, e também pelo facto dessas mesmas instruções fazerem, ou não, aquilo que o utilizador esperava. Quanto à eficiência, indicadores como o facto do utilizador não experienciar nenhum tipo de frustração ou obstáculos ao interagir e interpretar a interface instrucional ou simplesmente ao utilizar a interface estariam associados a uma boa eficiência. Finalmente, a satisfação é medida através da confortabilidade que o utilizador sente para com o ambiente e a interface em geral. Em 2001, Soloway associou o conceito de Learner-Centered Design ao Mobile Learning, defendendo que cada pessoa tem as suas próprias características, aprendendo de formas diferentes e a ritmos diferentes. É portanto defendido que se deve ter isso em conta quando se desenvolvem aplicações de Mobile Learning, de forma a que, através das mesmas, se possa elevar a performance dos alunos. No ano de 2004, autores como Traxler e Bridges sugerem que se tenha atenção a aspectos como o custo, a compatibilidade e a segurança na hora de desenvolver uma M-Learning App. Já em 2005, Atwell refere ainda que se devem ter também em conta aspectos como a plataforma para a qual a app é orientada, as componentes e conteúdos média e a forma como os mesmos serão distribuídos. Quanto à segunda era de UX, a mesma inicia-se em 2006. E a mesma define-se pela preocupação que havia com as respostas e emoções demonstradas pelos indivíduos quando os mesmos interagiam com o produto. Decorria o ano 2006, quando Hassenzahl e Traktinsky definem a existência de três facetas de UX, sendo elas a Behind Instrumental, que tem a ver com a preocupação com as necessidades do utilizador e se as funcionalidades da aplicação vão ao encontro das mesmas. A Emotion and Effect, que se refere aos efeitos e emoções que a aplicação provoca ao utilizador. E finalmente, a Experiential, que aborda a experiência que o utilizador tem ao interagir com a aplicação como um todo. Dando um salto a 2016, nesse ano, Deering identificou 5 fatores importantes de UX, sendo eles a satisfação, a agradabilidade, a confiabilidade e a ajustabilidade. Tendo em conta que agora já temos uma ideia do que é Mobile Learning e Usability, podemos finalmente aliar estes dois termos e perceber de que forma é que eles se juntam. A usabilidade possui um papel bastante importante numa M-Learning App. Se a aplicação tiver uma interface bastante fraca, então o utilizador vai perder mais tempo a tentar entender como navegar na aplicação e a perceber de que forma consegue alcançar os seus objetivos utilizando a aplicação, do que realmente a entender e a aprender conteúdo pedagógico. Deste modo, é fulcral que se realizem testes de habilidades para garantir que a aplicação realmente alcança os seus objetivos. Para além disso, também é importante que se crie um engagement por parte do utilizador com a aplicação. Se o mesmo sentir motivado e interessado em utilizar a aplicação de novo, então sim, a aplicação irá facilitar uma experiência educativa e pedagógica. Uma das grandes limitações do Mobile Learning App está relacionada com o facto dos ecrãs dos telemóveis serem tipicamente pequenos, principalmente comparados a um computador. Daí ser importante que os designers tenham em conta a organização e a estrutura da aplicação, principalmente no Mobile Learning. Tendo em conta que, neste tipo de situações, há um grande volume de conteúdo e de textos, é essencial que se pense bem na forma como o conteúdo vai ser apresentado e de que forma se vai fazer a navegação dentro da aplicação. A interface deve ainda ser limpa, sem grandes textos, várias cores e vários botões. Estes autores afirmam que existem vários atributos da qual uma M-Learning App não deve fazer.
Em primeiro lugar, a aplicação deve ser aceita como uma plataforma de aprendizagem pelo utilizador, ou então como uma ferramenta de apoio à mesma. Para além disso, a aplicação e o conceito da mesma devem interessar ao utilizador, de forma a que ele se sinta motivado e interessado em voltar a utilizar a aplicação, neste sentido, com o objetivo de aprender novos conteúdos pedagógicos. A aplicação não deve ainda agir de forma inesperada. Por último, a aplicação deve fazer com que o utilizador se sinta satisfeito após experienciar a interface e o contacto com a aplicação. Imaginando que nós estamos a desenvolver a nossa própria mLearning App, de que forma é que nós poderíamos avaliá-la sob a perspectiva de usabilidade? Estes três autores, no artigo A Systematic Review of Usability Quality Attributes for the Evaluation of Mobile Learning Applications for Children, apresentam um conjunto de diretrizes para que uma avaliação de uma aplicação móvel de learning se possa entender se esta aplicação vai ou não vai de encontro estes quatro critérios ou características que deverá ter. A eficiência numa mLearning App pode ser avaliada tendo em conta três atributos: a compatibilidade, o tempo de loading e a precisão. A primeira está relacionada com a compatibilidade entre o dispositivo e as capacidades do seu utilizador. O tempo de loading está relacionado com o tempo que a aplicação demora a responder perante uma ação do utilizador, sendo que esta deve ser o mínimo possível. Por fim, a precisão está relacionada com a qualidade da resposta por parte da aplicação e, por outras palavras, com a sua performance. Já a eficácia pode ser avaliada tendo em conta os atributos de apresentação e de navegação. A apresentação está relacionada com o aspecto da interface, esta deve ser limpa e intuitiva para o utilizador. A navegação está relacionada com a lógica de navegação dentro da aplicação, esta deve ser clara para o utilizador e fácil de entender. A aprendizagem, por sua vez, pode ser avaliada tendo em conta a simplicidade e a familiaridade da aplicação. A simplicidade está relacionada com o facto da interface ser simples ou não. Ou seja, a interface deve exigir o mínimo esforço possível ao utilizador. A familiaridade, por seu lado, está relacionada com os elementos da aplicação, se estes elementos são familiares ao utilizador ou se não. Quanto mais familiares forem, mais facilmente o utilizador vai compreender para que é que eles servem. Por último, temos a satisfação. A satisfação pode ser medida tendo em conta o conteúdo, o guia do utilizador e a atratividade. Em primeiro lugar, devemos nos questionar se o conteúdo da aplicação vai ao encontro daquilo que o utilizador procurava. Será que a aplicação teve valor para o utilizador? O segundo aspecto está relacionado com o fornecimento de ajudas ao utilizador. A interface deveria facilitar a sua compreensão, por exemplo, fornecendo mensagens curtas, pop-ups, para orientar o utilizador numa fase inicial de utilização. Por fim, temos a atratividade, que está relacionada com o fato da interface ser ou não ser atraente para o utilizador. Existem vários frameworks para te ajudarem a testar e a desenvolver uma mLearning App. A que nós vamos introduzir agora chama-se mLux Framework e é baseada no método User-Centered Design. O método User-Centered Design é um método que pressupõe o envolvimento dos utilizadores finais em todas as etapas de desenvolvimento da aplicação. Este método é tipicamente mais económico, uma vez que tem em conta as necessidades e expectativas dos seus utilizadores e a aplicação vai-se moldando tendo em conta o seu feedback. A framework mLux consiste em três partes conceptuais. A primeira está relacionada com a definição do objetivo, do público-alvo e das necessidades que a aplicação mLearning procura atender. A segunda parte está relacionada com o entendimento dos contextos de utilização onde a aplicação mLearning será utilizada. Os principais atores da aplicação de mLearning, como professores e estudantes, realizam suas tarefas educacionais em diferentes momentos e contextos. Os contextos podem ser social, físico ou educacional, pelo que é importante que a aplicação, ao ser desenvolvida, seja preparada para ser utilizada nestes diferentes contextos. A terceira parte conceitual da framework mLux consiste num processo de desenvolvimento da aplicação mLearning. Este processo de desenvolvimento é dividido em quatro fases. A primeira é a fase de elicitação, no qual são conduzidos user studies com alunos e professores e onde o objetivo principal é determinar quais as necessidades e expectativas dos utilizadores finais em relação à aplicação de mLearning. A segunda fase é a fase de análise dos dados, onde os dados recolhidos são analisados. Nesta fase são identificadas as necessidades e as características importantes dos alunos, dos professores e dos administradores. A fase de análise dos dados revela ainda as expectativas dos utilizadores da potencial aplicação de mLearning. A terceira fase é a fase de concepção dos conceitos, onde os dados recolhidos na fase anterior são categorizados e expressos como cenários de aprendizagem e ensino. Os cenários contêm ainda as funcionalidades e as características da eventual aplicação mLearning. Por fim, a última fase é a fase de design do conceito do produto,
no qual é realizado um teste de usabilidade com recurso a um protótipo proposto para a aplicação M-Learning. Tendo em conta o feedback recolhido do teste, o produto deverá ser moldado e apenas depois será implementado. Vamos agora apresentar alguns case studies nos quais foram utilizados a framework MLOOCS para avaliar as várias aplicações. O case study Adaptive Driving School Application foi um estudo realizado em 2015 na Universidade de Haga Helia, na Finlândia, e tinha como objetivo avaliar a performance da framework MLOOCS na criação de uma aplicação M-Learning, que servia para ajudar instrutores e alunos de uma escola de condução. Esta aplicação iria ajudar os alunos a aceder à matéria através de smartphones, ajudar os instrutores a perceber o progresso dos seus alunos e iria facilitar a comunicação entre alunos e instrutores. Ora, para se perceber quais as componentes que a aplicação deveria ter, como referido anteriormente, recorreu-se a vários métodos MLOOCS, como questionários, entrevistas, testes de usabilidade, entre outros, para que se percebessem quais as necessidades dos possíveis utilizadores. Os testes de usabilidade feitos ao protótipo concebido mostraram que a aplicação era fácil de utilizar, eficiente e eficaz, dado que 78% dos testes foram totalmente completados e 11% deles foram parcialmente completados. O tempo de realização dos testes variou entre 1 minuto e 20 segundos e 7 minutos e 3 segundos. Este caso de estudo demonstrou que a framework MLOOCS deu origem a uma aplicação M-Learning perfeitamente funcional, devido ao facto de se envolverem as pessoas interessadas no processo de desenvolvimento. Deste modo, tanto designers como programadores consideraram a framework um método de desenvolvimento eficiente, que resultou numa aplicação sem erros de grande gravidade. Quanto ao segundo case study, Educational Game, que foi também realizado na Universidade de Haga Helia no ano de 2013, o mesmo tinha o objetivo de avaliar a performance da framework MLOOCS na criação de uma aplicação para ajudar as pessoas a familiarizarem-se com o espaço laboral do sítio onde trabalham. O processo de desenvolvimento do jogo foi feito através de user-centered design, ou seja, os futuros utilizadores do jogo avaliariam os conceitos propostos pela aplicação. Em cada sessão, os utilizadores teriam de seguir um conjunto de tarefas pré-definidas e, através do seu feedback, percebeu-se quais as necessidades dos utilizadores. Foi com o auxílio deste processo que se percebeu que os utilizadores preferiam um jogo a uma aplicação, que era a ideia original dos programadores do projeto. Sendo que, tal como no primeiro case study, todas as etapas de desenvolvimento do jogo tiveram o auxílio de possíveis utilizadores, tal permitiu que nos testes de usabilidade se comprovasse que o jogo era, na sua generalidade, eficaz, apesar dos utilizadores referirem alguns problemas relacionados com o jogo em si. Os utilizadores referiram ainda gostar do facto da aprendizagem ser feita com recurso a um jogo, o que permitia uma aprendizagem divertida e dinâmica. Apesar de algum ceticismo por parte da equipa de desenvolvimento em usar a framework MLOOCS, rapidamente a equipa percebeu que ter os utilizadores envolvidos no processo de desenvolvimento foi algo bastante útil para ajudar a evitar erros e economizar o tempo de desenvolvimento, o que fez com que a equipa considerasse a framework MLOOCS um método eficiente. As avaliações finais mostraram que a aplicação era eficiente e eficaz na generalidade, e os utilizadores tiveram uma boa experiência de utilização. Porém, o feedback dado pelos utilizadores mostrou ainda que poderiam ser feitas algumas melhorias no aspecto e design da aplicação, o que faz concluir que a framework precisava de uma maior robustez e detalhe nas guidelines de design a serem seguidas. Em jeito de conclusão, existem várias investigações dentro desta área. Contudo, todas elas apresentam uma forma ou um método geral de conseguir alcançar uma aplicação perfeita, mas tendo em conta uma ideia pré-definida de qual é que é o utilizador final. Eles podem utilizar várias pessoas, dizendo que serão alunos e professores e que de certa forma correspondem ao utilizador final para a qual a aplicação é utilizada, mas não pensam nas características pessoais dos seus utilizadores. Obrigada pela vossa atenção. Esperamos que tenham gostado.